Beleza, galera, a gente tá com um x1 aqui com o noob Cabassauro. Nossa, olha o cara, uma trapistolinha, só pra dar um grama que. Ah, moleque! Na pistolinha, jovem! Ele ficou estrelinha, estrelinha. Deixa eu falar meu nome mais nitidamente. Beleza, galera, a gente tá com um x1 aqui com o noob Cabassauro. Nossa, olha o cara, uma trapistolinha, só pra dar um grama que. Ah, moleque! Na pistolinha, jovem! Ele ficou estrelinha, estrelinha. Opa! Animal! Realmente! E cada morte, a cada morte que eu levar, eu vou cantar uma música bizarra. Nossa! Passa nela, passa o pau na cara dele! Legal, né? Beleza, vamos lá! Vamos lá! Opa! Que é isso? Pois é, né, velho? Yakugando grau. Pinguim, por que você fez isso com aquele piá lá? Você quase matou ele no tapa. Ah, mano. O cara vai lá, me joga uma bolinha. Eu revidei, né? Revidou? Revidei. E você, Kainan? O que você tem a dizer sobre isso? Eu assisti uma puta foto de sacanagem. Cara, isso é um ato de vergonha. Você não pode bater em seus queridos irmãos. Irmão? Mas não fala da minha mãe. Mas você teve os motivos pra fazer aquilo, né? Sim, eu tinha avisado. Mandei todo mundo filmar. Porque eu ia dar um tapa naquele piá que tava mexendo meu saco. Aí no fim, tudo acabou bem. Eu terminei de matar ele no mato ali. Daí ninguém sabe até agora. Tô zoando. Que dizer disso? Agora, nossa, eu não canso de ver essa imagem. Agora vai ficar... Vai, fique repetindo essa imagem aí por 50 bilhões de vezes. Que dizer disso?